Salve, salve, galerinha! DJ Johnny BH com vocês, trazendo mais um super vídeo, galera. Tamo aqui, né, mais uma vez no servidor MG Live RP aí. Vou trazer pra vocês um vídeo diferenciado hoje. Mais uma gameplay aí no nosso canal. Então já vai deixando seu like, se inscreva, comente e compartilhe, hein? Então, galera, tamo aqui no meu quarto. Galera, fiquei sabendo que saiu uns veículos, chegaram uns veículos novos lá na garagem, né? Na verdade não é na garagem, na verdade é lá na concessionária. Então, chegaram veículos novos lá, vamos ver como é que tá a favela aqui. A favela tá tranquila? A favela tá tranquila, tá favorável. Então, chegaram os veículos novos lá na concessionária, galera. Então a gente vai lá ver, né? Eu vim trazer e mostrar pra vocês aí. Olha aqui meu apartamento, como é que é bacana, hein, galera, ó. Mostrar o apartamento pra vocês também, muito foda, muito bacana. Mas então, a gente vai lá na concessionária, porque fiquei sabendo que chegou carros e motos novas lá. E vamos lá, né? Vamos lá pra poder ver o que que tem de novidade lá. Tá precisando de comprar uma moto, que eu já tenho dois carros e não tenho moto ainda. Então vou colocar a primeira pessoa pra ficar mais real, hein? Então eu tô aqui com meus carrinhos aí, galera, ó, já adquiridos aí. Vamos de Toro ou vamos de Volt? vamos de Toro, Fit Toro, curtindo aquele sonzão, hein? Curtindo aquele sonzão, vamos de Fit Toro, vamos lá. Então saindo aqui, galera, vamos lá na concessionária. Galera, o servidor tá liberado para geral entrar aí, beleza? Pode clicar e acessar, e o servidor é grátis, é só você entrar e começar a jogar, hein? Tá muito foda, muito bacana. Opa! Olha só, se não aberta pra mim, o cara vai e passa, mano. É complicado, esse NPC é foda, mano. Tem que ficar muito atento aqui, porque senão a gente bate, né? Agora eu passei no sinal vermelho e nem vi também. Mas vamos lá para o vídeo não ficar muito grande. Vamos ultrapassar o sinal aqui, mas se você for pego pelos polícia aí ultrapassando o sinal, você vai ser preso, hein? Esquece isso não. Eu tô infringindo a lei aqui, mas não pode não, galera. Também acho que só tá eu e mais um servidor. Mas cuidado, se os polícia pegar, nós estamos mais ou menos enrolados. Galera, olha o gráfico, como que ficou bacana o gráfico, hein, galera. O gráfico desse jogo ficou bacana. Tem a videoaula aí ensinando como instalar esse gráfico aí. Ficou muito foda, hein. Eu nem tunei minha cor ainda. Decide, meu filho. Você vai ou você fica. Nem tunei minha cor ainda, nem pintei ela. Tem que levar pra pintar. Fiquei sabendo também que saiu uma oficina nova aí. Né? Lá na favela do Coqueiro. E depois a gente vai lá, né? Vamos ver o que tem de bom aqui na concessionária. E depois vamos lá ver o que tem de que o mecânico tá lá para poder fazer a tunagem do nosso carro, pintar o carro, ou sei lá. Os carros que a gente pegar, não sei. Vamos ver o que tem. Mas vamos chegar lá, vamos ver o que tem, né? O que tá pegando lá na concessionária de novo, hein? Que o pessoal tá entrando, entrou não. Tentou XX que entrar aí. Não, cada nome esquisito que se pegou ruim. Estamos chegando aqui na concessionária. E é mais também para mostrar para vocês, né, gente, que da última vez, no último vídeo, eu parei aqui porque tinha bugado a concessionária, né? Então vamos lá, vou mostrar pra vocês rapidinho os carros que já tem. Vou ficar aqui em terceira pessoa pra mostrar, senão vou mostrar dentro do carro. Então o Peugeotzinho, tem o Fit, né, Fiesta, bem bacana. Tem também, olha pra você ver, um Golfão bacana. Ó, também tem esse Jetta 2017. Tem também um Passatão 2016 que é bem bonito, galera. Olha também esse carro fino aqui que é o Punto, né? Muito bacana. T4
Tem também os clássicos, viu, galera? Os clássicos tem o Fiat Tempra. Tem o novo, esse aqui eu já tenho ele já, né? Esse aqui já é lançamento, né, galera? Esse é o carro elétrico, né? O Volt da Chevrolet. Tem os antiguinhos também, ó, os clássicos, né? Como eu disse, Gol GL. Tem a picapinha aí, olha, pra você ver, bem bacana com o sonzinho aí, ó. Saveirinha G2. Muito foda. Tem a Fiat Toro igual a minha, né? Você vê que eu peguei a minha, tá da mesma cor, que eu nem tunei ela ainda. Tem também a estradinha, né? Adventure Lock com somzão bacana aí. Muito foda, hein? Dá pra você ver. Tá bem fina essa picape, hein? E tem a Hilux, né? Quem gosta de curtir aí as fazendas, né? Os fazendeiros que curtem os carrão assim, né? Muito bacana. Então vamos passar para os importados agora. Então chegou aí, né? Que eu vi ali agora foi Hilux, as picapezinhas, né? E o Golzinho GL. Bem bacana, olha pra você ver. Vocês viram aí, né? O nosso Dodge Challenger RT. Agora também a Nissan GT-R 2017. Bem bacana. Olha pra você ver também o Audi RS6. Bacana também o Jeep Cherokee 2017, hein, galera? Olha também a Nissan Qashqai, sei lá, acho que é isso que diz mesmo, não é assim que fala, não, sei lá. Olha aqui também a Land Rover, né? Evoque. Muito bacana. Olha também a Ford Raptor 2012, galera que gosta de... É, tem essa picapona que é para pessoal da roça, pessoal que gosta de aventura, andar na lama e tal. Um dia vamos fazer um off-road com esses carros aí, hein? E o mais novo Honda Civic aí. Muito fino esse Honda Civic TR, hein? Olha só. Que isso, hein? Ficou muito lindo esse Civic, hein, galera? Então aqui já acabou também. Galera, já vai deixando o like aí, se inscreve no canal, comenta, compartilha aí, beleza? Fortalece nós aí. Estamos aqui com a BMW S1000RR, bem linda, bem bacana. Deixa eu acender o farol dela, ó, lindona, hein? Estamos aqui também com a R6, R6 também é maladeza, hein? Estamos aqui com a Ronda Bros, XJona, né? Não pode faltar no servidor, XJona é massa, hein? Estamos aqui também com a Hornet 600, né? CB600, Hornet 2014. Temos aqui também a Meiota, também, que não pode faltar, né? XT660 Meiota. Temos uma bikezinha também, que se você tá duro, custa apenas 2.000 conto. Né? A BMX, para você dar umas pedaladas aí, perder uns quilinhos, hein? Se tiver de sem dinheiro, se tiver menos de 5.000, você não sai daqui a pé, não. Você leva uma bicicletinha. E tá aqui a novidade aí, essa aqui que eu vim buscar, hein, galera? Olha para você ver. MT-09 2017, muito massa, muito foda essa moto, galera. E ela que eu vim comprar, né? Então vamos já adquirir, porque depois dela não tem mais nada. Vamos adquirir, né, essa motocona aí, ó. Que coisa fina, hein? Eu vou deixar meu carro ali, depois eu mando buscar ele. Mas olha só como que ficou linda essa moto, hein? Ficou bem bacana mesmo. Ó, painel funcional, tudo muito lindo, hein, galera? Então vamos lá, vamos dar um rolezinho, dar um giro. Essa moto tá correndo demais, viu, galera? Foi transformada aí em ADD1 aí, né, por mim. Então essa moto é exclusiva aí pro servidor, hein, galera? Muito bacana mesmo, ó. Vamos lá, né, na oficina, pra ver se... Se o cara tá lá, né? Vamos ver, vamos lá ver. Geral tentando entrar no servidor aí. Não sei porque não tá conseguindo. Mas vamos lá. Olha que bacana a motinha, ficou bem bacana, hein? Vou pintar ela, né, galera? Ela tava vermelha, aí ela foi só uma falsão preta, que fosse, sei lá. Mas tá tudo. Opa, calma, DJ. Olha aí, galera, a favelona aí. Favela do Coqueiro. Tá daqui naipe, ó. Que isso, hein? Favelão do Coqueiro sinistrona, hein?
muito sinistra aí a favela do Coqueiro. Vou mudar aqui a câmera. Ó, vocês verem melhor. Tá muito linda aí a favelona. Então, meu amigo montou uma oficina aqui, galera, ó. Não sei se ele tá aí agora, hein. Parece que ele não tá aí, não. Só tá os funcionários dele aí, hein? Só tá as mulheres aqui, rapaz. Ô, senhoras, boa tarde. Boa tarde, senhoras. Boa tarde. Tarde. Ninguém fala nada. Acho que elas estão com vergonha. Então, né, vamos ficando por aqui, galera. Que esse vídeo é mais um vídeo para mostrar aí os carros novos aí, né, que já estão atualizados aí na concessionária. E espero que vocês tenham gostado. O vídeo não ficar muito grande, vou cortando aqui, beleza? Então não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal, comente e compartilhe aí, valeu? Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui, hein?